Isto não és tu, Nine. Somos amigos. Vamos encontrar uma forma de recuperar Green Hill e estabilizar os espaços filiaçados. Juntos! Tu só me usaste para conseguires o que querias. Isso é falso. Desculpa, amigão. Foste substituído. Uau! Quem ou o que é aquela coisa? És tu. Yeah, mas se olhares com a cabeça virada para este lado, também pareces tu. Vamos lidar com ele. Quem quer que ele seja. Vamos a isso. Outra vez? Eu já derrotei uma coisa destas! Em Nova York, lembras-te? Eu salvei-te dele em Nova York! Desta vez, estás sozinho! Ele não está sozinho. Todos nós estamos sozinhos. Acabou, Nine!